Pessoal, a vocês que estão nos assistindo, obrigado pelo seu carinho, também pela sua audiência. Ótima noite para vocês, estamos falando aqui direto da cidade de São Pedro do Suaçuí, é isso mesmo, da cidade de São Pedro do Suaçuí, completando aí hoje 60 anos, né, de muita história, 60 anos de emancipação política, e vamos mostrar para vocês o que está acontecendo aqui hoje. Lembrando que pela manhã tivemos aí, ou seja, uma programação espetacular, enfim, apresentações das escolas, né, grupos culturais também da cidade, e nesse exato momento acontece aqui a feirinha, é isso mesmo, a feirinha que está acontecendo. Nesse momento aqui uma banda se apresentando no palco, e para mostrar tudo para vocês, eu vou chamar agora a Edna, que vai mostrar para vocês aí tudo sobre os 60 anos de muita história dessa cidade de São Pedro do Suaçuí. É com você, Edna, mostra tudo pra gente aí sobre essa festa de 60 anos de história da cidade de São Pedro do Suaçuí. Estou aqui, Reginaldo, no meio da multidão. Sim, hoje em São Pedro do Suaçuí está aí comemorando 60 anos de emancipação política. E nós estamos aqui trazendo toda essa movimentação para você. Hoje pela manhã, o que aconteceu aí? Aconteceram algumas comemorações, homenagens aos 60 anos da cidade de São Pedro. Às 8 horas começou aí, começaram as homenagens e tiveram apresentações de escolas municipais, escolas estaduais, contando a história de São Pedro do Suaçuí, apresentações folclóricas, enfim, gente, foram realmente momentos inesquecíveis. E agora à noite, olha só, essa multidão aqui trazendo muita movimentação e alegria para essa comemoração, que é importante demais, hein? Parabéns, São Pedro do Suaçuí! Reginaldo, eu estou aqui no meio da multidão e eu quero que você fale o seu nome e de onde você é. Ezequiel, São José de Zecuri. Ezequiel, tá gostando da festa? Tá bom demais, gente. Tá muito bom. 60 anos de São Pedro do Suaçuí. Tá feliz com essa data? Demais, hein? Tem que fazer bem mais festa depois igual essa. Aqui tá bom demais. Fala aí parabéns pra São Pedro. Parabéns, São Pedro do Suaçuí. Obrigada, boa festa. É isso aí, gente. São Pedro do Suaçuí, 60 anos. Olha só, estamos aqui agora com o Reinaldo. Olha, gente, o Reinaldo fez a apresentação dessa festa bacana. Reinaldo, tudo bem? Tudo bem, um prazer enorme falar com vocês. Parabenizar pelo trabalho de vocês. Eu acompanho nas redes sociais de vocês. E mais uma vez, vocês estão aqui participando, né, e colhendo, né, essas imagens aqui para levar para o público do Jornal Voz de Minas, que acompanha nas minhas redes sociais. Tá bom? Parabéns a vocês, obrigado pela presença mais uma vez. E Deus abençoe o trabalho de vocês, tá bom? Cada vez mais e mais. Eu acompanho, vocês trazem um jornalismo dinâmico, né, que traz, né, a verdade e passa confiança, tá bom? E com certeza o prefeito Tchuca marcando presença com vocês, trazendo vocês para levar as imagens aqui para marcar a história de São Pedro, não hoje, esse momento único, 60 anos da nossa cidade de São Pedro do Suaçuí. Pessoal, é isso aí. Estamos aqui no aniversário de 60 anos da cidade de São Pedro do Suaçuí, fazendo história, inspirando gerações. E assim ficou completamente lotado aqui a praça da cidade de São Pedro do Suaçuí. Nesse momento aqui que a gente está tocando, né, o Fabinho dos teclados aqui, animando a galera. Eu quero mostrar para vocês como está agora a questão da praça aqui, ó. Olha a movimentação, praça cheia, casa cheia. Parabéns mais uma vez à cidade de São Pedro do Suaçuí. Esse tipo de atitude que me faz animar da gente. Desconfiança e ciúme, eu sinto que eu deixo a mão doente. Se não fazer assim, vou terminar com você. Eu não sou passarinho pra você me entender. Se não fazer assim, é melhor eu ir embora. Você não tem um coração de Você não tem um coração nem uma gaiola.
Vou apertar o celular, eu dei um tiro de mulher.